Bom, galera, tô aqui com o Fabiano Lemos. Ele foi o ganhador do primeiro satélite online que teve no PS aqui para essa etapa da LFT. E aí, Fabiano, como tá a expectativa? Oi. Ah, a expectativa é sempre ter chance, né? Porque, como o nosso amigo Sequela, né? Baralhão sempre tem vez, né? É isso aí mesmo, Sequela? Baralhão tem vez aqui ou não? No logo. Não entendi, porque você virou pra mim, mas é verdade. Baralhão sempre tem vez. Nós estamos tomando café da manhã aqui. O torneio vai começar meio-dia, não tem direito a almoçar. Então é o café da manhã reforçado na conta do Isis. É justo isso? É justo, maior prazer. Porque e o Ascenso também vai dividir a conta, porque corrou. Ele vai passar a cicha dele pra mim. Bom, Ascenso nem fala. É verdade, Ascenso? Isso é verdade, tá bom? É isso aí, galera, vamos que vamos. Tá mal o café da manhã. Vem você tomar café na conta do Ascenso, vem. Vem você também.